bom dia, boa tarde ou boa noite. Né? Meu nome é Mikael, faço parte de uma equipe junto com o Albert e o Tarcísio. E como vocês já puderam perceber no começo do nosso vídeo, o nosso tema é de Távora Gereissati e a modernização do Ceará. Então nós vamos trabalhar todo esse contexto que imbui o governo de Távora até a chegada do segundo mandato do governo Gereissati. Então dentro desse contexto, dentro dessa linha temporal da nossa apresentação, nós vamos passar pelos governos de Távora, né? Como se é a partida de nossa apresentação, vamos passar por ele, pelo primeiro governo de Tarso Gereissati, pelo governo de Ciro Gomes e pelo segundo mandato de Tarso Gereissati. Então, dentro desse contexto também, nós vamos trabalhar como funcionou o comportamento desses governadores, né, em relação à administração do Ceará e com em relação a como eles tomaram posição diante da situação social que tinha dentro do que estava imbuída no Ceará nesse período, né? Então, para começar a nossa discussão, nós vamos trabalhar aqui. Vamos partir de 1986. Por que nós vamos partir de 1986? Porque as eleições de 1986, elas vão ser marcadas por um momento de ruptura com os vários padrões tradicionais da política da época dentro do Ceará. Por quê? Porque vai ser aí em 1986 que empresários eles vão se destacar dentro do ramo político, né, para combater esses ideais tradicionais que eles vinham moldando a política cearense. Né? Então eles vão se constituir dentro de um processo de modernização que o Ceará já, econômica que o Ceará já vinha sofrendo, já vinha passando, e eles vão se firmar dentro desse processo de modernização, defendendo que o Estado estava entregue, vamos dizer, entregas baratas, entregas misérias, e a culpa dele estar entregas misérias seria pela questão dos coronéis, né? Pela questão da administração dos coronéis. Então eles vão fazer um rompimento com essa política mais tradicional, combatendo esses coronéis, né? Com um discurso político de necessidade de romper a essa miséria do Ceará, e dizendo que esses coronéis que estavam na administração do governo, eles eram responsáveis, eles eram retrato da miséria do Estado, né? No entanto, existia uma problemática. Qual a problemática era essa? Esses empresários eles não possuíam um projeto definido de desenvolvimento, né? Então, esses projetos de desenvolvimento eles foram se constituindo no decorrer do tempo, à medida da existência dos seus governos, né? Então, e dentro desses processos, eles promoveram, no decorrer do tempo, o processo de centralização do poder estadual, né, que viabilizou uma tomada de decisões importantes, longe da interferência políticos patrimoniais, né? O que acontece? Eles preferiram então, né, falando de maneira geral, antes de citar os nomes, eles preferiram então compor um núcleo administrativo ligado ao ideário que era patrocinado pelo SIC, né, que era o Centro Industrial do Ceará. Esse Centro Industrial ele foi formado em 1919, né, por civis que eles defendiam, né, e lutavam pelo direito dos empresários e da industrialização do Ceará. Então, eles vinham fazer discussões sobre isso. Então, como era formado esse núcleo administrativo? A partir dessa pergunta é que ocorre, né, toda a discussão da nossa apresentação, né, que é essa análise desse eixo de formação desse núcleo administrativo que era representado pelas secretarias e quem compunha esse núcleo. À medida do quê? Existiam políticos e técnicos que estavam formando o núcleo administrativo desses governos, né? Então, o texto ele vai ajudar a compreender e fazer essa análise da composição desses técnicos e políticos, e como essa composição se comportou durante os governos. Se o número de políticos iria aumentando ou diminuindo, e se o número de técnicos iria aumentando ou diminuindo dentro desses governos das mudanças. Então, vai ajudar também a compreender esse espaço que diferencia, né, essa posição de técnicos e políticos, esse quantitativo, ele vai ajudar a diferenciar esses governos em relação aos governos dos coronéis, mas também vai ajudar a entender as similitudes entre esses governos, né? Então, ao formar essas secretarias, existiam dois tipos delas. Três tipos, na verdade, de secretarias. Seriam as
as secretarias de patronagem, que seriam aquelas secretarias que estavam voltadas ao patrocínio de políticas sociais para as populações, seriam as secretarias de articulação política, né, que o nome já fala, seriam articulações políticas entre representantes partidários, e teriam a terceira secretaria, seriam as secretarias econômicas. Essas secretarias econômicas, elas teriam um quantitativo maior de técnicos, né, tipo, que teriam níveis superiores. Vamos dizer que um médico, ele estava na Secretaria de Saúde. Um professor formado na UFC estava na Secretaria de Educação. E assim por diante. Então, a partir do tempo, a partir dos novos governos, as secretarias elas vão mudar, né? E elas também vão favorecer um processo de centralização do poder na mão do representante maior, do representante estatal maior, né? E ela tinha como um objetivo favorecer um desenvolvimento da economia a longo prazo, que seria esse tipo de governo, era o que esse tipo de governo, esse novo governo que vai começar a ser representado pelo Tasso, defendia. Então lembra que no começo da nossa aula nós estávamos falando que em 1976 ele foi um marco para a política cearense, porque ele teve um quantitativo de empresários se engajando dentro da política, dentro das eleições, né, e se voltando contra o sistema tradicionalista que estava vindo dos coronéis aqui dentro. Lembra? Então, o Tasso ele vai ser um desses representantes. Ele vai ser o principal opositor do governo de então. Quem era o governo? Quem era o governador então? Era o famoso Virgílio Távora. E quem foi Virgílio Távora? Então, para entender quem foi Virgílio Távora, nós vamos voltar um pouquinho no tempo. Virgílio Távora, ele era militar, né? Ele se engajou na política cearense em 1950, quando ele teve que sair do seu exercício, né, dentro da Polícia Militar, né, ele teve que sair do seu exercício por convite do seu pai, que era então senador e não estava mais representando a UDN aqui dentro do Ceará. Então, por uma carta que foi enviada ao Virgílio Távora, ele foi convidado a vir representar o pai dele aqui dentro do Ceará. Então, vai ser aí que ele vai começar a se engajar dentro do movimento político cearense. E vai começar a ser uma das grandes representações políticas do Ceará, né? E sobretudo da UDN dentro do Ceará. Então, ele vai ter dois mandatos como governador, um mandato como deputado federal e um mandato como senador. Então, em 1963, ele vai ser o seu primeiro mandato como governador aqui do Ceará. Ele vai ser indicado, né, pela UDN como candidato ao governo. Então ele vai exercer o governo em 1963 até 1966, quando ele sai para um cargo federal. Então, já no segundo mandato, que vai ser a posterior, vai ser em 1979, ele vai vir como indicado da ditadura, porque em 1979 nós já estávamos na ditadura militar. Então ele vai ser o representante indicado pela ditadura para comandar o governo do Ceará, né? Então ele vai ficar de 1979 até 1982. E quais seriam os principais marcos do governo do Virgílio Távora? Então, Virgílio Távora, ele vai ter como seu principal marco a implantação de um sistema de infraestrutura, de planejamento do Estado. Então, esse sistema de planejamento do Estado vai ser o famoso PLAMEG, né, que a posterior, no seu segundo mandato, tem o PLAMEG 2, que também vai servir como base para as políticas de infraestrutura do governo Tasso, né, porque um vai ser dependente do outro, querendo ou não. Então, dentro desse marco, dessa implementação do PAMEG, que vai ser gerido pelos seus secretários, né, que ele vai escolher uma gama de secretários, ele vai ser um dos governadores que vai começar a implantar um sistema em que as secretarias eles têm que ser geridas por técnicos, que a gente vai voltar, a gente já está voltando naquele contexto que eu estava falando anteriormente, né, ele vai ter o quê? Uma consolidação do instrumento de incentivo fiscal. E além disso, ele vai ter a consolidação das obras de infraestrutura. Então, ele tenta crescer, tirar o Ceará da miséria a partir da do crescimento, né, da abertura de uma infraestrutura que iria chamar mais empresas, ia chamar mais empresas para vir para o Ceará, já que o Ceará era uma representação da miséria, né? Então, ele vai fazer essa modernização da máquina governamental.
Então, esses projetos de estrutura vão prevalecer a criação de distritos industriais. Então, ele vai criar esses projetos em que ele cria distritos industriais e um sistema de siderúrgica, já que o Ceará também não tinha uma distribuição de energia boa, né, em todo o território cearense, e também a tentativa da criação de uma refinaria de petróleo. Então, o Virgílio Távora, embora sendo coronel, né, trabalhando com esses ideais tradicionalistas que os novos governantes eles iriam contra, ele vai ter esse ideal de modernização da máquina governamental e modernização do Ceará para um crescimento econômico, né? Mas, embora ele tenha esse tipo de trabalho, ele vai ser considerado pelo Tasso Gereissati como um retrato do atraso. Ele tem ideias avançadas para um coronel, ele tem um teor de mudancismo, de modernidade, porém, ele é um coronel, né? Então, o Tasso Gereissati vai dizer que toda a miséria que tem no Ceará, e esse retrato vai ser dado a ele na política em 1986, nas suas disputas, e todo o retrato de miséria do Ceará, ele vai ser levado aos coronéis, né? Os coronéis vão ser tidos já com o fim da ditadura, com aquele processo de redemocratização, com também um processo que, dentro do Ceará, o povo cearense, eles sempre iam contra, né? Quem estava dentro do governo, que no ano anterior nós teríamos a eleição de uma prefeita do PT dentro da prefeitura de Fortaleza, né? Isso vai ser uma afronta ao governo de então. O Virgílio Távora vai ser considerado como um retrato da miséria, né? E um dos três coronéis, que seriam os anteriores, seriam o Laudato Bezerra e o César Causa. Mas o Virgílio Távora, ele também impõe uma inversão de discurso. Se a gente observar, ele vai impor uma inversão de discurso que vai representar esses ideais avançados dele, embora ele sendo um coronel. Quais seriam essas inversões? Enquanto os políticos que anteriores a eles, os coronéis anteriores a eles propunham um tipo de proposta de progresso do Ceará que era fundamentada na mudança das elites oligárquicas, né? Como um escapatório para essa questão da miséria, e a economia era tida como segundo plano, já que o principal objetivo era as mudanças dessas elites oligárquicas. O Virgílio Távora, ele vai contrapor isso, ele vai fazer uma inversão desses discursos. Ele vai dizer que é necessário a promoção de uma industrialização, né? A implantação de uma infraestrutura de energia. Então, a economia, ela não era mais tida como uma infraestrutura de energia, de comunicação e de planejamento. Então, a economia não vai ser mais tida como um segundo plano, vai ser tida como um primeiro plano. Então, a marca desse governo vai ser justamente isso, essa inversão de papéis. Mas, porém, como eu já tinha dito antes, também vai ter uma outra marca, o governo, que vai ser a implantação de técnicos na marca estatal. Então, o Virgílio Távora, ele vai ser o primeiro, né, governador que vai ter um quantitativo maior de técnicos dentro das secretarias do que de políticos. Mas ele vai manter esse discurso entre as duas representações, entre as representações de técnicos e de políticos. Por quê? Porque seria necessário para ele ter, já que ele queria gerir, queria fazer a modernização da máquina governamentária, né, ter técnicos dentro das secretarias econômicas, né, para poder gerir o papel do executivo. Esse quantitativo de técnicos que representavam, que estavam dentro das secretarias, eles estariam presentes apenas no setor econômico, né? As demais secretarias eram representadas, por em sua grande maioria, pelo quantitativo de políticos presentes nelas, né? Então, a relação do governo de Virgílio Távora com os demais governos vai ser que, a partir dele, vai existir uma diminuição da quantidade de políticos, né, representando essa administração do Estado, né? Mas ao binômio político e técnico, nós acrescentamos mais duas categorias, que é as categorias de empresário e as categorias de militares, né? Então, as categorias vão estar divididas entre dentro das secretarias, entre categorias de empresários,
que são que eles vão ser escolhidos para agarrear, né, o apoio ao governo, vai estar dentro das categorias de políticos, que vão ser os possuidores dos cargos eletivos, são os políticos, que eles vão ser indicados a secretário de tal coisa, secretário de administração, secretário da fazenda, secretário de infraestrutura, né? E vai ter também uma terceira que vai ser as categorias dos tecnólogos, que são os possuidores de uma estipulação superior. Como eu já tinha dito, um médico ele vai gerir uma secretaria da saúde, um administrador vai gerir uma secretaria de administração e assim por diante, né? Então, à medida que o tempo vai passando, à medida que os governos eles vão modificando, a partir da saída de Távora, a partir do Gonzaga Mota, chegando a Gereissati, Ciro Gomes, um outro governo de Gereissati, nós vamos observar uma diminuição da quantidade de políticos ocupando esses cargos estatais, né, essa administração estatal, e um aumento da gerência de técnicos dentro dessas administrações, né? E tudo isso vai favorecer uma série de mudanças econômicas e de infraestrutura dentro do governo do Ceará, né? Então, o governo de Tasso, ele vai ser responsável, né? Vai ter como base uma questão de uma grande industrialização, de um sentimento de moralidade, né? Da política cearense, de uma melhoria da máquina pública, de uma infraestrutura adequada, que, embora eles sejam baseados nesses novos governos que vão ser contrários a, por exemplo, o governo de Távora, como eu já tinha dito antes, como já especifiquei e dei exemplos, eles vão ter como base o plano de metas do governo anterior, do governo da década anterior, do Távora, nos seus planos de metas 1, né? O Plamec e o Plamec 2, que vai gerir essas mudanças econômicas. Então, nós temos aí um governo, uma passagem, né, de um governo de coronel, né, que embora seja coronel, tinha algumas características, tentativas de modernização, né, mas esse governo ele ainda era atrasado pela questão de representar, né, uma modernidade em questão das suas tentativas de infraestrutura, né? Uma modernidade nas suas tentativas de trazer e abrir espaços, por exemplo, criando estradas para o escoamento da máquina agrária, né? Para o escoamento dos produtos que eram produzidos aqui no Brasil a partir da agricultura. Ele vai ter essa modernidade de pensamento, porém ele vai ter um conservadorismo ainda, na medida que as suas medidas econômicas, o seu modo de política ainda vai estar atrelado a um modo de política tradicionalista, né? Então nós vamos ter essa passagem desse tipo de governo, que vai ser representado por esse modelo tradicionalista, onde a maioria, né, embora tenha alguns representantes técnicos dentro de alguns serviços do setor econômico que vão ser colocados lá para poder favorecer a máquina do governo, ele ainda vai ter um quantitativo muito grande de político dentro dessa administração estatal, dessa política estatária, né? Então, ele vai se relacionar aos demais governos a partir do momento em que vamos ter aí uma grande diminuição desses políticos representando essa secretaria, né? Mas vamos também aí, que o Tarcísio vai falar posteriormente, sobre o governo de Gonzaga Mota, né? Que ele vai ser um governo que ele vai ter uma grande influência clientelista das elites dentro das políticas. Ele vai ser um governo marcado justamente por isso. Então vai ficar aí com o Tarcísio e vocês acompanhem. Boa noite, estamos iniciando mais um Jornal da História e hoje vamos falar dessa figura política que foi tão relevante para o nosso estado, o senhor ex-governador Gonzaga Mota. Meu nome é Tarcísio, obrigado Micael pela deixa, e faço parte do sétimo semestre de História da Universidade Estadual do Ceará, e esse é um trabalho para a disciplina da nossa professora Zilda Menezes,
Ceará 2. E o nosso grupo ficou responsável por trabalhar essas figuras políticas aqui do nosso estado. De Távora a Gereissati. Vamos iniciar a nossa pauta. Enfim, hoje tenho que falar do senhor Luiz de Gonzaga Fonseca Mota. Ele foi nascido em Fortaleza em 9 de dezembro de 1942, economista, professor e político. Também em destaque em suas campanhas políticas como governador. Inicialmente, vamos falar um pouco da vida acadêmica de Gonzaga Mota. Ele fez o primário e o secundário no antigo Colégio Cearense, já extinto, na Avenida Heráclito Graça, aqui no centro de Fortaleza. Posteriormente, o mesmo. Formou-se pela Faculdade de Economia e Administração Atuária e Contabilidade pela Universidade Federal do Ceará. Ele se pós-graduou-se em Economia pela Fundação Getúlio Vargas, onde futuramente exerceu o cargo de professor de Ciências Econômicas pela Universidade Federal e também foi técnico em Desenvolvimento Econômico pelo Banco do Nordeste. Pelo Banco do Nordeste, o então ainda senhor Luiz de Gonzaga Fonseca Mota exerceu vários cargos dentro da instituição. Ele andou e passou por vários setores do banco, desenvolvendo cargos de chefia, cargos de secretariado, com importante e relevante posição dentro da instituição. Ele foi professor também da Faculdade de Economia do Rio de Janeiro, onde lá próximo fez sua pós-graduação, e firmou-se também como professor da Universidade Federal do Estado do Ceará. Falando de sua carreira política, que é o que aborda a nossa pauta, inicialmente ele foi eleito como governador em 1982 pelo PDS, vencendo Mauro Benevides nas eleições. Ele teve larga votação, porque é onde, nesse momento, a partir de agora, nós vamos entender como uma pessoa que não tinha tanto respaldo político conseguiu chegar a governador do estado. A sua carreira, nesse período, foi alavancada devido a vários fatores que conseguiram realmente mostrar que, através de indicações políticas, pode-se chegar a vários cargos dentro da nossa política cearense. Então, vamos lá. Ele, como governador, após governador, ele também exerceu a função de deputado federal durante 3 mandatos, em 1990, em 1994 e em 2002. Ele teve larga participação das comissões de economia, da indústria, do comércio na Câmara dos Deputados. Gonzaga Mota, inclusive, como destaque, ele foi relator do projeto que criou a RV e, posteriormente, o Plano Real. Ele recebeu vários títulos e comendas no país, por seus trabalhos técnicos, né? Ele publicou vários livros, na sua maioria voltados para a econômica, na questão bancária. Consequentemente, devido à sua formação, sempre esteve junto da parte econômica, da parte que o mostrava como um verdadeiro economista. Para a gente entender como Gonzaga Mota chegou realmente ao governo, nós temos que voltar um pouquinho, nós temos que entender o que foi que antecedeu toda essa história do então secretário de planejamento do então governador Virgílio Távora. Vamos começar a iniciar a nossa história. No início dos anos 70, até a metade da década seguinte, a política cearense ela foi partilhada por 3 grupos oligárquicos, liderados pelos então coronéis Adalto Bezerra, César Calles e Virgílio Távora. Ou seja, no período ditatorial, todos os estados do país eles eram comandados, em sua maioria, por coronéis. Então, com o apoio de Brasília, né, porque após o golpe militar, todos os governos eram eleitos com o aval dos governos militares. Consequentemente, não havia forma de algum grupo fora esses coronéis serem eleitos ou participarem da política cearense, então, devido à questão de estar centralizado o poder
junto aos coronéis. Não havia nenhum grupo local forte o suficiente que conseguisse suplantar o poder, porque os militares eles estavam alternando poderes, alternando força. Então ninguém se opunha ao poder deles. Consequentemente, mesmo com todo essa centralização do poder, haviam divergências, né? Os coronéis, eles fizeram uma coisa que foi o Acordo dos Coronéis, uma espécie de pacto, né? Que em 1964, com o golpe, isso foi tomando proporções. Devido o que acontecia? Devido às divergências que haviam entre eles, eles sempre um queria mandar mais do que o outro. Muitas vezes, um queria mais cargos, um queria mais poder, de acordo com a influência que houvesse junto ao governo federal. A partir desse momento, aí sim se havia uma influência entre o Pacto dos Coronéis. O que aconteceu para a gente entender como é que se funcionava essa alternância de poder? Em 1964, o governador do Ceará era Virgílio Távora, certo? Quem o sucedeu foi o senhor Plácido Aderaldo Castelo. Consequentemente, a partir de Plácido Aderaldo Castelo, houve a alternância de poderes. Depois de Plácido Aderaldo, César Calles, depois de César Calles, Adalto Bezerra e novamente Virgílio Távora. E ia ocorrendo essa alternância de poder para que se pudesse perpetuar esse poder oligárquico dentro das instituições do nosso Estado. O que podemos dizer? Após o governo de Virgílio Távora, houve um impasse entre os coronéis na questão de quem indica quem. Não, vai ser o meu candidato que vai ser governador. Não, eu vou ser o próximo governador. Não, cargo tal é meu. Então, através desse impasse, esse imbróglio, que podemos falar dessa forma, foi parar em Brasília, para que se pudesse fazer um novo acordo para que se apaziguasse os ânimos e, consequentemente, fosse indicado alguém que pudesse, vamos dizer, ser satisfatório para os coronéis, porque todos tinham essa sanha pelo poder e, consequentemente, não aceitavam ter menos privilégios do que um ou detrimento ao outro. Na verdade, quem foi indicado pelo então antigo governador Virgílio Távora foi o seu antigo secretário de planejamento, professor e técnico do BNB, o senhor Gonzaga Mota, né? Ou seja, ele era uma pessoa jovem, entusiasta, e Virgílio Távora imaginou, vai ser fácil de controlá-lo. Por quê? Porque ele é meu aliado político e, consequentemente, o que eu mandar ele vai fazer. Inclusive, curiosamente, Gonzaga Mota era conhecido no meio político com o apelido de Totó. E isso mostra uma espécie até de alusão de quem seria esse comandado. Consequentemente, podemos dizer, como é que ficou definido toda a questão após o Acordo de Brasília, esse pacto que foi assinado para que todos se satisfizessem com os seus mandatos. Vamos lá. Em março de 82, foi assinado o Acordo de Brasília e os cargos foram distribuídos entre os três. Adalto Bezerra seria o vice de governador Gonzaga Mota, Virgílio Távora já queria se candidatar ao Senado, ele seria o senador, candidato a Senado, e César Calles, ele queria a prefeitura e, consequentemente, passaria para o filho dele, César Calles Neto. Houve a eleição, o Gonzaga Mota foi eleito, vencendo Mauro Benevides com larga vantagem, né, e assumiu o governo. Só que a partir do momento que Gonzaga Mota assume o governo, ele se tornou um mero despachante das ordens que eram determinadas pelos coronéis. Ele simplesmente despachava o que eles diziam. Consequentemente, isso começou a incomodar os movimentos sociais. Gonzaga Mota era mal visto no meio político como um simples mandado pelos coronéis. E isso começou a incomodá-lo, ele não aceitava essa situação, né? E a partir daí começou um movimento, porque a ditadura militar, na década de 80, já dava sinais de desgaste. Porque o meio democrático, os coronéis começaram a perceber que não conseguiam manter esse poder em um meio político democrático que já se desenhava no país e na capital cearense. O que Gonzaga Mota começou a fazer? Ele começou a substituir os ocupantes dos primeiros cargos e colocar, infelizmente, gente da própria família, onde ele foi apoiado
perdão, ele foi acusado de nepotismo pela oposição. Isso atrapalhou muito a questão da formação política do Gonzaga Mota, porque ele queria, a partir desse momento, com esses apoios, ele queria fazer uma facção política para ele, para que ele se consolidasse como político, como figura política no nosso estado. Só que, infelizmente, à época, a política clientelista e empreguista era muito utilizada, e Gonzaga Mota repetiu esse modelo. Ou seja, nesse momento, os coronéis já estavam bem satisfeitos com a sua posição. Consequentemente, Gonzaga Mota começou a ouvir uma situação que planejavam um impeachment da sua candidatura. A insatisfação dos coronéis com essa notícia, Gonzaga Mota ficou furioso, foi à rede de televisão e a partir daí ele rompeu de vez com os coronéis. Primeira coisa, ele foi tirando cargo por cargo, se transferiu para o PMDB, tirou esses aliados dos coronéis dos cargos de confiança. Ele exonerou logo o prefeito, né, e botou outro aliado dele. Ele, sinceramente, ele foi muito enérgico e disse: quem manda aqui sou eu. Eu não sou um mero carimbador de papéis. Eu sou o governador do estado. Com isso, Gonzaga Mota conseguiu cada vez mais se consolidar no governo do estado. Porém, isso houve uma grande repercussão nacional. O então presidente Figueiredo, né, que inicialmente Gonzaga Mota se mostrou aliado dele, mas depois ele não quis mais conversa, porque o presidente então Figueiredo apoiava a candidatura de Mário Andreasa e Gonzaga Mota já se articulava junto ao doutor Tancredo Neves, e ele, consequentemente, com esse apoio a Tancredo, ele acabou perdendo o apoio de Brasília. Então, o que aconteceu nesse momento, nos anos 80? Esse momento eu vivi com propriedade. Eu era um garoto, mas eu vivi com propriedade. O nosso estado ficou isolado. De 1979 até 1984, se enfrentava uma grande crise econômica no país, e aqui o nosso estado passava por um momento de seca muito difícil. Os flagelados invadiam a capital em busca de alimento. Recessão, inflação nas alturas, dinheiro não circulava, no funcionalismo público em crise, sem dinheiro. Um estado com vários setores deflagrando greves, né? Um estado endividado, um estado falido, totalmente. Gonzaga Mota ficou isolado e foi um momento muito difícil do seu governo. Sinceramente, Gonzaga Mota passou uma situação complicada, porque como ele estava isolado politicamente, ele queria o espaço dele, então a partir desse momento do rompimento de Brasília, ele ficou arrasado. Infelizmente, nós tínhamos uma política dessa forma, que favoreciam a cargos e favoreciam a pessoas que eram indicadas pelos governos. Lamentavelmente, essa é uma realidade do nosso estado até os dias de hoje. Infelizmente, isso ainda continua assim, em detrimento ao interesse da população. Os governadores se apropriam do poder do estado para que possam satisfazer os seus privilégios e desejos junto aos seus próprios interesses, esquecendo assim então o povo. Gonzaga Mota, com essa política, mesmo assim ele conseguiu ir até o final do seu mandato. Mesmo assim ele conseguiu, e até março de 87 ele conseguiu terminar o mandato. Gonzaga Mota enfrentou várias situações, o estado passava por momentos bem complicados, eu me lembro, a questão da alimentação, os preços muito altos, e os funcionários públicos não tinham prestígio no comércio. Até se algum professor, se algum funcionário, antigamente se fazia muito crediário nas lojas, quando ele dizia que era funcionário público, normalmente a compra não era aceita. Isso foi algo vivenciado dentro da nossa capital, e consequentemente tivemos muitos momentos difíceis, principalmente também com a seca que assolava aqui o nosso estado. Foram enviados para o interior caminhões com mutirão da seca, chamado mutirão da seca, que levavam alimentos, né? O sertanejo sofreu muito com isso, com um estado isolado, sem o apoio político, um estado falido, cheio de greve, com a recessão terrível. A década de 80 foi muito difícil para o nosso estado. Depois que Gonzaga Mota terminou o seu mandato, ele ainda conseguiu ser eleito em 1990, em 1994 e 2002 como deputado federal,
pelo PMDB, ele teve larga participação política, como já foi citado aqui. Em 98 ele ainda se candidatou a governador do estado, mas perdeu para o Tarjeira Sade, que o apoiou em 1986. Então, a nossa história política, a história de Gonzaga Mota, que foi falada nesses poucos minutos, se refere a uma política clientelista de empreguismo que, lamentavelmente, marcou a década de 80 através dos coronéis que detinham um poder oligárquico, que não queriam largar esse poder, consequentemente, elegeram, através das suas indicações, uma pessoa que nem Gonzaga Mota, que não conseguiu exercer tão bem o seu mandato, mas levou até o fim. Eu agradeço, né? Muito obrigado pela atenção dos meus telespectadores e até a próxima. Passo para o colega Albert. Como já foi tratado anteriormente, nesse vídeo como um todo pelos nossos colegas, né, sobre a trajetória política do Estado do Ceará, né, da formação dos governos e do poder aqui no Estado do Ceará, desde o Virgílio Távora até o Tarso Gereissati. Né, essa é a proposta do vídeo. A gente vai perceber já nesse momento, agora eu vou tratar especificamente do Ciro e do Tarso, né, para ser mais organizado, trato tanto do Ciro quanto do Tarso, mas o primeiro governo do Tarso, depois o governo do Ciro e os últimos momentos de governo do Tarso. Né, são dois mandatos do Tarso enquanto governador do estado do Ceará. Antes de tudo, a gente tem que tratar um pouco sobre a questão do SIC, né, a formação do Centro Industrial do Ceará. O Centro Industrial do Ceará, ele é ligado à FIEC, né, que é a principal, como é que eu posso colocar aqui, fundação relacionada ao setor industrial do Ceará. Esse setor ela é formada na década de 50 e tem o SIC como uma parte sua, né? Uma parte que não era tão levada em consideração até então. A FIEC tinha esse poder de 50 até a década de 60. Né? Com o SIC tendo esse esforço para se despontar, em que momento, né, que ganha esse esforço? No final da década de 70. É quando vem esses jovens, alguns jovens empresários, é colocado jovem, porque é um pessoal que para a vida pública brasileira, ou seja, para trabalhar diretamente com o setor de indústria, o setor político, é considerado jovem, né, dos 35, 30 a 40 anos de idade. E as figuras que melhor representam isso, né, é o Tarso Gereissati em si e o Ciro. O Ciro não é um empresário, né, o Ciro ele tem uma carreira política. Existem tantos outros empresários que, assim como o Tarso, se formam em boas faculdades. O Tarso vai se formar na faculdade Getúlio Vargas, vai entender como é que é a ideia de um mercado, do capitalismo já nesse período do mundo, e partindo disso, são esses filhos do próprio Ciro, inclusive, critica hoje, né, a plutocracia cearense, passam pela universidade, eles passam a estudar a economia, eles passam a estudar o capitalismo e têm uma visão distinta de como reorganizar o poder no estado do Ceará. Ou seja, essa questão do poder, ela estava na mão dos três principais coronéis aqui do estado do Ceará, que era o Gonzaga, no caso o Gonzaga Mota já é um pouco mais depois, mas o Adalto Bezerra, o Virgílio Távora, e a questão também do Gonzaga Mota, como falei anteriormente. Então, esses jovens empresários vão pensar o estado do Ceará com uma ideia totalmente distinta. E eles estão imbuídos dessa ideia, dessa formação no SIC. Né? É repassado a eles esse espaço maior da FIEC, né? O presidente da FIEC deixa o SIC para que eles ocupem, já que viu que aqueles industriais mais velhos, seus pais, seus avós, essas duas gerações não iam dar certo dentro da FIEC. Então, partindo disso, eles dão esse espaço do SIC, que praticamente não era utilizado, para esses jovens empresários. A imagem dos dois, como eu falei, a imagem do Tarso, ela reverbera melhor essa ideia do que é o empresário, né, que está à frente disso. Então, ou seja,
ele pensava a máquina pública, o chamado ajuste fiscal, né, que a gente tanto escuta nos dias de hoje, mas já naquela época se pensava isso, se formata também uma ideia de que há recusa do clientelismo, tudo aquilo, e aí é um dos pontos de contradição, tudo aquilo que estruturou a vida, por exemplo, do Carlos Gereissati, que foi o pai dele, né, influente na década de 50, no PTB, inclusive, na era varguista, tudo aquilo que estruturou a indústria aqui no Ceará, afinal de contas, um estado pobre, que sempre precisou do vínculo com o Estado, né, para poder crescer ou para poder mesmo desenvolver a sua indústria, é um dos pontos, né, uma das contradições. É necessária essa parte do Estado. Então ele recusa essa parte clientelista, essa parte extremamente de acordar com as políticas dentro do poder do Estado cearense. E isso é um ideal que está pairando no SIC, né, como um todo. É partindo disso, ou seja, uma máquina pública, eles colocam hoje, né, enxuta, que não ceda ao clientelismo, que não tenha que ter a cordata política, com o empresário, com o empresariado organizando isso, levando isso à frente, tomando de conta do poder do Estado do Ceará mesmo. E é com isso que o Tasso chega com a campanha em 1986 no PMDB, né? PMDB é visto, uma coisa muito interessante para a gente perceber desse grupo, como apenas um trampolim, vamos dizer assim, político, porque de fato o PMDB não era o partido do Tasso, não era o partido do SIC, né? Mas afinal de contas ele precisava de um partido para poder se inserir nessa rota e conseguir disputar as eleições para o governo do Estado aqui no Ceará. Ele consegue e faz, recebe inclusive apoio do presidente à época, do José Sarney, né? Um espanto para quem estava dentro do PMDB. Normalmente se esperaria de que o Mauro Benevides, que era um dos políticos influentes à época, que já tinha mais tempo, mais idade do PMDB, fosse indicado, mas já havia perdido, né, inclusive acredito que o próprio Gonzaga Mota. E esse primeiro momento do Tasso Gereissati, ele vai quebrar com tudo aquilo que foi o Gonzaga Mota, ou seja, toda essa parte de contratações que tinha até sido tratada de forma irregular. O primeiro momento do Tasso é fazer a chamada dessas pessoas que eram funcionários fantasmas. Então ele assina um decreto com 15 demandas, com 15 decisões, uma delas que inclusive demite boa parte dessas pessoas. No dia seguinte essas pessoas já precisariam estar ali à disposição do governo. Um outro ponto importante, né, que à época se denominava esse grupo político do Tasso como Cambev. Então ele recusa, por exemplo, estar no Palácio da Abolição, ele vai para a estrutura do Cambeba, aqui em Fortaleza, para poder governar o estado do Ceará. E um dos pontos principais, que de certa maneira acabam por convergir, tanto do Gonzaga Mota quanto do Tasso, no primeiro governo dele, os conflitos políticos. Então, primeiro, a partir do momento que o Tasso assume esse desafio, ele briga com toda a bancada PMDBista que está junto dele ali nesse processo, né? Um outro momento muito importante é a criação da Secretaria de Governo, ou a SEGOV, né? É algo muito, muito latente. O governo do Tasso era conhecido inclusive por uma ponta, vamos dizer assim, um tratamento para com os políticos do estado do Ceará, do interior do estado do Ceará, né, com a prática imperial, uma prática parlamentarista. O Tasso não gostava de tratar dos assuntos políticos diretamente com esses políticos que vinham do interior. Então, não gostava muito de aparecer, era muito raro. Outra contradição, né? O Tasso utilizou muito da propaganda política, utilizou muito da televisão para poder se valer nesse processo de 86. E é um dos pontos distintos, assim, a propaganda política do SIC, a formação dessa ideia, ela tem esse ponto principal, né, esse ganho, para além dessas questões desse apoio daquilo que eles se contradiziam, né, por ter apoio de por exemplo, do Gonzaga Mota, né, desses velhos, desse estado velho, com uma disputa entre o novo, né, inclusive era denominado o governo das mudanças. Esse novo que aparece com um projeto
do SIC, até, no caso, o choque com esses três coronéis, né, do estado do Ceará. E aí, essas contradições se confirmam como? O secretariado do Tarso, embora ele prezasse por essa questão profissional e técnica, ainda assim havia esses resquícios. Ou seja, tinha um filho do Mauro Sampaio na Secretaria de Justiça. Na Secretaria de Ação Social tinha uma filha de um político da Messejana, muito, muito influente, o Benevides. E esse programa do Tarso, ele preza muito, e é um dos momentos assim, o Ceará ele desponta antes do Brasil com um discurso neoliberal. Ou seja, a formatação de um governo que gaste muito pouco, né, que force mais a questão da inovação, da integração com a indústria, tendo essa parte da formatação do governo do Estado junto diretamente ao empresariado e forçando com que os gastos fossem diretamente essa questão da indústria, uma recusa totalmente aos gastos desnecessários, né? Então enxugar a máquina, dos lemas, ter um secretariado qualificado, técnico, para formar tudo isso. Então todo esse discurso de enxugar a máquina, de fazer com que o governo tivesse um secretariado técnico, qualificado, para tomar de conta, né, do governo do Estado, recusando o clientelismo, como eu já falei, recusando as acordadas com os políticos do interior, era uma proposta colocada pelo ideal do SIC. Né? Então isso nasce e é germinado em 1978, quando eles tomam de conta disso, né, com todas essas contradições, tendo indicações como pessoas do Sarney, como Gonzaga Mota, como eu já falei, sendo filhos de boa parte da plutocracia do estado do Ceará, né, que foram beneficiados por tudo aquilo que eles criticam em questão do Estado, é assim que o governo Tarso se gerencia. Né? Esse governo Tarso ele vai de 87 a 90. E durante esse período, como eu falei também, o PMDB era um trampolim somente para Tarso, né, se eleger, e esse projeto do SIC. Do meio para o fim, eles acabam formando uma parte do PMDB, que é o PMB, o Partido Municipalista Brasileiro, para que consiga colocar também nos municípios prefeitos que possam reverberar esse projeto de poder. E partindo disso, logo em seguida, chegaria no PSDB. Né? E aí um ponto, ele elege o Ciro, vê no Ciro a imagem jovem, né, essa ideia do governo das mudanças também, como já falei, era um lema utilizado, né, nesse governo do Tarso. E ele vê na figura do Ciro a possibilidade justamente de colocá-lo à frente da disputa pela Prefeitura de Fortaleza, o que se ganha, né, com uma disputa muito acirrada, mas o Ciro acaba ganhando. Inclusive uma das questões que demonstra, isso é uma coisa importante, a queda da força mais velha, mais antiga desses coronéis, essa sobrepujança e esse aparecimento do governo do Tarso, mas também o aparecimento do governo da Maria Luísa na Prefeitura de Fortaleza em 86. Né? Inclusive um dos novos desafios que o Tarso tem que enfrentar nesse primeiro momento, e esses, além desses políticos do interior, né, que ele acaba tratando diretamente com Sérgio Machado, isso é um ponto importante. Esse principal secretário, né, que tinha poder praticamente de primeiro-ministro, vamos dizer assim, é aquele que, inclusive, em delação premiada no processo da Lava Jato, em 2016, né, tem uma gravação de uma conversa com Romero Jucá, um dos principais caciques políticos do PMDB, inclusive até hoje, né, onde se organiza pacto, né, com a ideia de um pacto maior com Michel Temer, escrito pelo próprio Romero Jucá. Sérgio Machado foi senador pelo estado do Ceará, foi essa figura importantíssima, rompe com o Tarso logo em seguida, em 2001. Então, o Ciro emerge como prefeito de Fortaleza. Como estava falando um outro ponto, no caso da Maria Luísa, falando de prefeitura, acaba sendo um dos problemas para o Tarso, justamente para ele entender como é que organizaria também e conversaria com essa parte social. É uma das propostas do SIC,
O SIC se alia, inclusive, em 1978, com o Grupo dos Oito, um grupo de empresariado paulista, que já propõe a abertura do regime político. Então, e aí entra outra contradição. Embora eles fizessem esse apoio também à abertura política, o SIC tivesse uma proposta acerca disso, apoiaram, no caso o Távora, Virgílio Távora, em 79, e participava dando sugestões ao governo do Gonzaga Mota, todos ligados, lógico, à ditadura. E a formatação do SIC é uma coisa importante também, os debates, os seminários, os encontros. A ideia deles era conscientizar o empresariado cearense para que se formasse melhor. Então, assim, forma-se toda uma estrutura dentro do SIC, todo um ideal dentro da sociedade também. É importante que a gente veja essa estrutura, porque é algo que, inclusive, apareceu recentemente na nossa história de âmbito nacional. Ou seja, o uso da propaganda, né? O uso dos showmícios, por exemplo, o uso dessa questão de conversar diretamente com a sociedade, de ter acesso direto a essas discussões com empresários, com técnicos, está ali presente fomentando e fazendo parte daquilo mesmo que muita gente compreende da luta de classe, né? Para justamente a tomada do poder. Inclusive, ele inviabiliza o projeto da Maria Luísa aqui em Fortaleza. Lógico que também houveram alguns erros por parte da Maria Luísa, não digo assim, em questão de pouca noção de gestão, afinal de contas o PT tinha muito pouco tempo, e às vezes as punhas de dentro do partido mesmo atrapalharam a própria Maria Luísa, que teve muitos enfrentamentos que acabou perdendo justamente por falta de apoio, né? E tendo o Tasso como primeiro, nesse primeiro governo, ela acaba sendo minada, né? O Tasso aos poucos vai eliminando. Elimina ela, tirando da questão de gastos, né? Assim, o Estado não contribui com a prefeitura tão forte quanto vai contribuir com o Ciro já na prefeitura. Ele não atende aos acordos políticos dos interiores, como acordo, né? Como já falei, deixando essa figura do Sérgio Machado à frente para gelar realmente essas pretensões políticas. E os coronéis já se davam por abatidos mesmo, né? Em toda essa condição. E aí vem o Ciro, de 1990 a 1994, né? Já que emerge como figura política proeminente em Fortaleza, como prefeito, elege-se também como governador em 1990 e 94. E como é que isso se dá? Exatamente por aquilo que eu estava falando desse governo das mudanças. O Ciro participa junto, dentro do governo do Tasso, de dois momentos, que é a criação do agente de saúde e dos agentes da mudança, mas principalmente dos agentes da mudança, né? Aqueles que estavam dentro das vielas, né, da parte pobre das cidades do Ceará. Esses agentes da mudança, esses agentes de saúde, que vão ter contato diretamente com o povo mais pobre, justamente para fortalecer e organizar melhor as bases sociais em torno desse projeto político do Tasso, né? A gente tem, inclusive, por parte da esquerda, um apoio do PCT e do PCdoB, que logo em seguida racha logo no primeiro momento e nas primeiras demandadas do governo de Areissati. No Ciro, a gente vai ter, nesse primeiro governo, uma aprovação do plano de cargos e carreira do Estado do Ceará. Ele preza ainda mais por essa qualificação e profissionalização, então, no momento que ainda não havia sido conquistado com o Tarso, se confirma ainda mais consigo, desculpa. Muito daquilo que o Tarso não fez, o Ciro acabou fazendo, acabou confirmando dentro do projeto deles mesmo. Afinal de contas, com toda essa organização, mas não tinha um plano específico que os empresários do SIC, ao chegar no poder, colocariam em prática. Isso foi se dando com o contexto mesmo, com a conjuntura política, com a conjuntura econômica do país. O ajuste fiscal é arrochado ainda mais, né? É uma das marcas do governo do Ciro, a austeridade fiscal. E a forma do Ciro é totalmente distinta de governar. Então, por ter essa proeminência política, ele já conversa, ele já recorre à questão dos acordos, mesmo, vai diretamente às cidades, conversa com as lideranças políticas locais,
e faz uma gestão distinta nessa parte do Tasso. Organiza um programa Sanear, né, que é um programa de força em questão dos problemas de saúde que vivia o Ceará, problemas sanitários que vivia também. Ele ganha, por exemplo, um prêmio, se não me engano, da Unesco, no final já da gestão dele, antes de sair para ser ministro da Fazenda, e acaba por confirmar ainda mais essa questão técnica do governo dele, né? Ganhando esse prêmio pela redução de mortalidade infantil no estado do Ceará. O último governo do Tasso, que vai de 95 a 98, ele já é um pouco mais conturbado, porque ele não conseguiu fazer no primeiro governo. Ele tenta fazer com uma ideia também de trazer novamente uma nova organização, principalmente em questão econômica, fortalecer, e fecha-se uma crise na segurança, né? As privatizações é uma marca desse governo, então se privatiza o BEC, se privatiza a Coelce, né? E muitas das coisas que ele teve a oportunidade de privatizar, se privatizou. Então a gente finaliza aqui essa ideia do que é o ciclo, que foi esses dois períodos dos empresários à frente do poder no Ceará. A gente agradece a oportunidade e fica para uma outra próxima, caso possível. Tchau, tchau. Até a próxima.